Oi, pessoal, vou mostrar para vocês hoje um pouquinho do viveiro das calopsitas. Elas se reproduzem aqui em colônia e assim se adaptaram muito bem. A gente dividiu o viveiro, né, entre comuns e no outro cara branca e albino. Todos os ninhos, olha, na mesma altura, para não ter nenhum tipo de briga, de disputa pelo ninho mais alto. Todos os ninhos são todos iguaizinhos. E na gaiola fica alguns casais que são, ainda não foram testados, novos, os reversos para não misturarem. Aqui, ó, do lado de cá fica os cara brancas e os albinos. Mesma coisa, os ninhos todos iguaizinhos, olha. E a vantagem, né, da criação em colônia é que o serviço é bem menos, né? A gente coloca um tipo de comida, né, distribui em alguns pratos e eles não tem que ficar trocando de gaiola em gaiolinha, né? E neste terceiro viveiro eram algumas calopsitas filhotes que a gente havia preparado elas para levar para exposição. E como não teve exposição, a gente soltou elas nesse viveiro e começou a aparecer vários ovos, né, no chão, e resolvemos colocar alguns ninhos para ver se elas reproduziam. E tem bastante ninho com bastante ovos, já tiramos alguns filhotes. E tá aí um pouquinho da criação de calopsita nossa. Espero que tenham gostado. Não deixe de se inscrever para estar recebendo novos vídeos. E deixe um like aí pra gente. Valeu, pessoal!